En donde estamos sentados ahora mismo es la tribuna San Martín, más específicamente la San Martín Baja. Olá! No vídeo de hoje, iremos apresentar o maior estádio da América do Sul, palco da final da Copa do Mundo de 1978. E já de início, vou pedir para você que gosta desse conteúdo, que curta nosso vídeo, compartilhe com os amigos e se inscreva no canal. Isso é muito importante para nós do Carimbando Passaporte. Agora nós vamos entrar no estádio do River Plate, o estádio monumental de Núñez. Estádio que tem, é o segundo maior estádio das Américas, capacidade para 86 mil espectadores, só perdendo para o estádio Azteca, no México. É o estádio do River Plate, o clube que rivaliza com o Boca Juniors, faz o Super Clássico, tetracampeão da Libertadores, campeão mundial em 1986, por exemplo, já passaram muitíssimos jogadores de qualidade, e onde teve o principal jogo do estádio, a final da Copa do Mundo de 1978, quando a Argentina venceu a Holanda e se sagrou campeão mundial. Localizado em Buenos Aires, na Argentina, que tem como proprietário o Clube Atlético River Plate, também casa da Seleção Argentina de Futebol, o estádio Monumental de Núñez foi inaugurado em maio de 1938. Aqui é o começo do passeio aqui no estádio do River Plate, estádio Monumental de Núñez, o estádio com a maior capacidade da América Latina. É um clube que já venceu 4 vezes a Libertadores da América, já venceu o Mundial em 1986. E um dos clubes mais tradicionais, não só do continente, como do planeta. Rivaliza com o Boca Juniors, né, o maior clássico da cidade de Buenos Aires, que é considerado também o maior clássico do futebol mundial de clubes. Com capacidade para 84.567 torcedores, o Monumental de Núñez é o maior estádio da América do Sul e o 11º do planeta. Final contra a Holanda, e é o principal, o estádio, a Argentina manda seus principais jogos, já foi palco do final de Copa América, de Copa do Mundo, e muitas conquistas do River Plate. Rivalizando com o Boca Juniors, o River Plate é um dos maiores clubes da Argentina, tetracampeão de Libertadores da América, campeão mundial em 1986. E ainda coleciona 37 títulos do campeonato argentino. Uma das maiores revelações do River para o futebol mundial foi o jogador Di Stéfano, que conquistou 2 títulos argentinos na década de 1940. Já Mário Kempes, Ariel Ortega, D'Alessandro e Falcão García foram outros grandes jogadores que passaram pelo clube. Uma partida emblemática na história do Monumental foi a final da Copa do Mundo de 1978. Onde se enfrentaram Argentina e Holanda. A Laranja Mecânica perdeu para o Albiceleste por 3-1, levando a Argentina a conquistar o seu primeiro Mundial. Além desta partida, o Monumental foi palco de 3 títulos da Copa Libertadores da América, nos anos de 1986, 1996 e 2015. Como é de costume nos vídeos sobre estádios, o Carimbando Passaporte faz uma avaliação. Acompanhem como ficaram as notas do estádio Monumental de Núñez.
E aí, o que acharam do gigante monumental? Contem para nós lá nos comentários. Até o próximo Que Estádio É Esse? Valeu!